Participante número 4 é a Júlia, que veio como Madoka Goddess, Madoka Mágica. Vocês não terão mais que odiar, amaldiçoar ou machucar ninguém. Se alguém disser que ter esperança é um erro, neguem quantas vezes for necessário. Nunca se esqueçam que sempre, em algum lugar, haverá alguém lutando por vocês. Enquanto se lembrarem disso, jamais estarão sozinhas. Então, por favor, acreditem em si mesmas.